Será que o problema é aquele primeiro caminhão ali? Um ligeiro congestionamento aqui na Estrada dos Romeiros, aqui na Curva da Morte. Perto da Tapera da Pamonha ali, né? É. Então aí o trecho todo aí tá desviando lá, né? É. Deve ter um guarda lá e outro aqui, tá? Ele não tem como vir por lá. Aí tem que desviar pra outra mão. Abriu. Não adianta pressa. Ah, ó. Esse caminhão d'água encharcou aqui. Ah, o caminhão quebrado. Graças a Deus não é um acidente. Ah, esse aqui foi tentar passar em cima da guia, será? Não sei, parece que a carreta quebrou e o caminhão foi querer passar por cima da guia. Ainda bem que é água potável, né? Porque no sentido contrário, costuma ter caminhão com chorume. Aí tá pequeno o congestionamento. Ah não, tá desviando ali. Ah, foi isso que o guarda ali falou, desviei uma faixa. Aí agora é capaz que ele vai jogar todo o trânsito ali por cima ali. Aí essa faixa aqui já fica liberada. Não precisa mais descer por ela. O pessoal passa por ali e desce lá pro centro. Tempo tá pra chuva. Acho que não vem ao caso, né? Espaço para andar um pouco mais rápido, a gente até anda, mas não tem por que comprometer a segurança, né? Igual ali, a hora que o guarda liberou a passagem, os motoqueiros saíram tudo doido. Tudo doido pela direita.
ficando por aqui.